Eu sou Maria da Ajuda, psicóloga da plataforma do Psicologia Viva, e sejam muito bem-vindos ou bem-vindas ao canal. Eu queria aproveitar esse mês de março, em que tanto tem se falado sobre as lutas, né, os avanços e as conquistas ainda pretendidas pela mulher, tanto no campo social, como no campo político, como no campo acadêmico, para tratar de uma temática que ainda leva muitas mulheres aos consultórios em busca de ajuda profissional, que é a dificuldade em conciliar as demandas da maternidade com as cobranças do mundo moderno. O que a gente tem assistido é um número expressivo de mulheres cansadas, sobrecarregadas, né, lidando com a culpa, a ansiedade, a angústia, inclusive doentes fisicamente e mentalmente, de forma preocupante. A gente sabe que algumas mudanças que iriam dirimir ou aliviar um pouco essa relação tensa, né, esses conflitos tensos entre maternidade e as cobranças do mundo moderno, aconteceriam e acontecerão se a partir da intervenção de outros atores sociais. Preciso aí, né, de medidas governamentais, da cobrança da sociedade civil organizada e também, né, do interesse do mercado em fazer novos ajustes, para que a mulher possa vivenciar a maternidade e a sua vida de forma mais plena. Contudo, de que forma a clínica pode ajudar nisso, né? A mulher que procura a clínica, o que é que ela vai poder, digamos assim, conseguir alcançar para lidar melhor com essa situação? A clínica traz algumas questões. A primeira é o autoconhecimento, né? É proporcionar, de alguma forma, que essa mulher busque separar as questões que estão diretamente ligadas à maternidade e as questões que estão para além disso, né? As questões que estão relacionadas com a mulher que se tornou mãe, mas que não deixou para trás diversos sonhos, diversos desejos, ambições e questões que ela ainda acalenta, né, com bastante vontade. A maternidade, né, em nossa sociedade, ela é tida como, né, o que seria a grande conquista da mulher, né, ou uma das grandes conquistas da mulher. É o que a gente chama de maternidade compulsória. É a ideia de que se tornar mãe seja a grande meta, o objetivo de vida de uma mulher. E isso é passado de forma, às vezes não percebida de forma muito clara, né? Mas a partir dos valores, da educação, da cultura, né? Nas mensagens que nós recebemos a partir da família, do marketing, das conversas informais, das brincadeiras. Tudo isso vai formando então esse desejo. Então, quando a mulher entra na clínica, ela vai se deparar com esse desejo e entender o que foi que ela recebeu e aquilo que realmente é dela, aquilo que ela é capaz de bancar, né? Para que ela possa exercer uma maternidade responsável e respeitosa com ela e com os próprios filhos, né? Um outro ponto que a clínica também vai incentivar é a autoavaliação. É entender até que ponto os desejos que ela tem são realmente relevantes e importantes, né? E aqueles que ela não pode abrir mão de forma alguma e precisa levar adiante, que a maternidade não vai transformar. Ao avaliar aquilo que é importante e tentar agir em prol disso, ela vai estar proporcionando à mãe e à mulher uma expansão de interesses tão grande que levará também, acarretará também benefícios ao próprio filho, né? Que terá um panorama mais humano, digamos assim, um panorama mais fidedigno do que é ser humano, do que é ambicionar, do que é existir nesse mundo. Há uma riqueza de coisas a serem ofertadas aí a esses filhos. Sendo assim, essa autoavaliação é um processo em que você tem que saber exatamente no que você quer investir e como você pode investir. E claro, aquilo que você vai ter que abrir mão, deixar para trás e não vai poder mais carregar com você, porque não lhe pertence mais. Além também de você poder avaliar o que foi que você tem feito da sua vida, que tem sido uma demanda de externa, o que é que tem sido uma cobrança externa, aquilo que realmente é seu e você não pode abrir mão. Bom, o terceiro ponto é você então ter coragem de tomar medidas de forma mais consciente, de forma mais responsiva, né? Sem se vitimizar, mas consciente do seu potencial, daquilo que você pode ou não pode fazer, sabendo estabelecer os limites, né? Daquilo que é importante dentro da maternidade e também da sua vida para além da maternidade. Outro ponto também que é muito significativo é chamar a atenção da mulher para a necessidade de não isolamento dela nessa maternidade. De que ela precisa estar conectada, né, nessa rede social aí com diversas ofertas de atividade, né?
buscar através de outras pessoas, de outros interesses, outras atividades, estar sempre consciente das possibilidades, mas fazer isso dentro daquilo que é possível fazer, né? Sem se isolar, sem sufocar-se como mãe, nem sufocar esse filho sendo apenas mãe. Por fim, o que se busca não é um processo simples, não é um processo curto, é um processo realmente, uma caminhada a ser feita com um profissional que você escolher, né? E que ao fim dela gere uma pessoa mais consciente de suas decisões, de suas escolhas, do seu potencial, das suas necessidades e mais autorresponsiva sobre os seus erros e seus acertos. Sendo assim, então, não hesite em buscar ajuda profissional. Muito obrigada!